aí Marcelo Melo e Davi Marreiro vencem o primeiro set 6-3. Eles fazem 1-0 nesta semifinal do Rio Open 2014. Maria Esther Bueno sai na frente, a dupla do brasileiro. Eu acho, bom, isso a gente já esperava, até foi a surpresa do Fonini ter entrado em quadra, mas eles não fazem frente para a dupla do Marcelo. Game Bracciali e Fonini. Bracciali e Fonini vencem o set. Devolução para fora. Vitória de Marcelo Melo e Davi Barreiro. 2-1, eles avançam para a grande final do Rio Open 2014. Vão enfrentar a dupla da Colômbia, o Robert Farah e o Juan Sebastián Cabal na grande final. Final que você vai acompanhar conosco no Sport TV, com o brasileiro na final de duplas do Rio Open 2014. Você acompanhou conosco, deu sorte aqui, Daniela Pereira. Chegou e deu sorte para a dupla que tem o brasileiro Marcelo Melo. Bom, mas o Marcelo joga muito dupla, ele e o parceiro dele, assim que não dei muita sorte não. Acho que mérito total dele.